Nós não fizemos um bom jogo, né? Fora de casa nós estamos sentindo uma dificuldade, principalmente com o gramado, né? Nós treinamos em gramado diferente e acaba sentindo um pouquinho mais, fica mais preso. Mas a evolução que vinha tendo hoje, né, deixou a desejar um pouquinho. Mas é o importante é não ter perdido, e com o tropeço do Olímpia a classificação ficou bem encaminhada. É claro que nós vamos entrar na última rodada querendo a vitória para garantir, porque tem índice, né, entre os 10 melhores. Mas o jogo de hoje nós deixamos a desejar. Agora é trabalhar os meninos, a cabeça dos meninos, para a gente fazer um bom jogo no sábado. Até mesmo antes da parada para a Copa do Mundo, temia-se pela passagem do Botafogo à próxima fase, pelos resultados. Mas depois da volta da Copa do Mundo, o time não perdeu mais, né? Está invicto, né? Depois dessa pausa. Você detectou também essa melhora no time? Te anima para a segunda fase? Sim, como eu falei, né? A gente vinha numa crescente. Hoje ficamos um pouco abaixo, mas eu estou satisfeito com a evolução dos meninos desde a volta da Copa do Mundo, né? Nós crescemos na hora certa, conseguimos encaminhar bem a classificação e numa hora que precisava, que vem a segunda fase, que você precisa entrar forte, onde você vai pegar adversários mais qualificados, então você precisa entrar forte. Então eu fico feliz com a evolução que vem tendo, mas precisamos melhorar mais, né? Trabalhar bastante, são meninos de 15 anos, nós trabalhamos com formação, o resultado tá sempre em volta, mas não podemos esquecer que é formação. Eles vão oscilar, um jogo vai fazer como fez lá em Batatais, a melhor apresentação deles, e hoje deixou a desejar, né? Então vamos trabalhar para a gente entrar forte para a segunda fase. Hoje, agora é o último jogo contra o Olímpia, forma de preparação para a próxima fase, em que não dá para errar mais, né? Tem que manter um nível alto de acerto. É um jogo com o Olímpia, a gente tem que manter o foco, até mesmo porque tem o índice, né? A gente não pode correr o risco de achar que já está classificado também e perde o ponto e acaba ficando para trás no índice. Mas é já preparar também para sábado, para a gente entrar para a segunda fase muito forte, né? Continuar com essa evolução, que a segunda fase é muito difícil, equipes mais qualificadas. Então você tem que trabalhar bastante a cabeça dos meninos.